das fortes chuvas aqui no município de Jaçanã. Lagoa aqui perto da cidade aqui, ó. Acabou enchendo aqui, transbordando para essas vandas aqui do lado do sítio da gente. Olha que coisa linda. O cavalo tá ali, aproveitando esse momento ali para comer o capim de planta. O capim aqui tá desenvolvendo depois de muito maltratado esse capim esse ano. Queimaram. E acabou o capim ficando nessa situação.